Vai lá, procurar ponto G agora. Gente, tá vem todo mundo, vem. Todo vem. Mundo vê, cara, não vou procurar nada. Vem, olha, todo mundo, quero todo mundo. Ninguém entra, ninguém sai enquanto a gente não achar meu ponto G. Ô, sogra, vai ver, tu guardou tão bem guardado que até esqueceu onde é que tá. Olha aqui, eu vou esquecer a classificação indicativa desse programa e vou te mandar tomar no meio do... Oi, eu tô com uma intuição. Chama ladrão. Que é isso? É, para. Aqui, ó, esse peito, ladrão. Pera aí, agora tu passou dos limites agora. Eu tô com a consciência limpa. Ah, é? E a ficha, tá limpa? Que isso? Então faz o seguinte, ó. Pode revistar minha mochila? Pode revistar. Agora... Ei. Roubando sua mochila, meu amor. Não, amor. Não, essa daí é a dele. Ah. Tá maruco? Aqui, ó. Essa caminha tá aqui. Ah. É igual aqui. É. Nossa, vai torre gêmea. Agora a mochila gêmea, eu não sabia que tinha. Tá vendo, pô? Não, eu não sei, viu, Wilson? Não, eu encasquetei um pouco, mas eu fiquei um pouco titubeei. Porque... Eu não... Não. Não, você... Não, o ladrão não falaria com essa verdade. Não. Não, tá agora vendo? Você me quebrou. É isso aí. Uhum. Eu acho que alguém aqui deve desculpas, né? Pro Maranhão. É. Desculpa. Quê? Alguém ouviu? Eu não ouvi. Você não ouviu? Desculpa. Não ouvi, não. Desculpa, porra! Tá desculpada. Agora vão elucidar o caso. Ô, pai! Sim? Cara, o que você tá se tremendo todo? Que eu tô me sentindo desprotegido na minha própria casa. Você está maluco, Moacir? Esta casa está em nome de Maria da Graça Xuxa Meneghel. Para usos e frutos. E não tem nada de valioso nessa casa que te pertence? Epa, tem sim, tem eu. Mãe, quer que eu possa ser sequestrada? Ah, e eu fiz vantagem, né? Porque a hora que tu for sequestrado, o sequestrador vai olhar pra tua cara e falar, ah, eu quero resgate, eu quero me dar dinheiro. Posso começar a investigação? Pode, eu já acho que tá demorando, inclusive. Ai, gente, que lentidão, hein? Nossa, essa investigação tá mais lenta do que o Moacir pra subir a Cordilheira dos Andes. É isso? Pô, dá um voto de confiança aí pro Maranhão, brother. Olha, isso tudo é um grande engano. Eu tô sentindo isso. Você tá do lado de quem, Moacir? É isso que eu quero saber. Você está do lado de quem, porra? É do ladrão? Não, Graça. Eu acho que você perdeu esse teu pingente e aqueles outros objetos naquele quarto bagunçado que você tem. Que bagunçado, mas se quer um tempo que ali não vê uma bagunça, porra, porque tu não me bagunça? A investigação está encerrada. Já sei quem é o ladrão. Ué, então fala logo. Maico. Misericórdia. Não é. Ah, graças. Não é. Porque o ladrão tem que ter reflexo e Maico só faz reflexo, exatamente. Né? Moacir! Eu? Não é também, não é. Porque Moacir treme e ladrão tem que ter precisão. Ah, ele não tem mesmo, não acha o buraco por jeito nenhum. Peraí. Então a gatuna é a Britia? Tu me chamou de gata, irmã. Obrigada, gratidão. Quem roubou mamãe? Me diga. Então, a gente... Vai pro céu. Beijo com uma boca de sabor de mel. E cheguei na hora da sobremesa? Que torta é essa de climão que vocês estão comendo? Tu não morre tão cedo, Wilson. Tava falando agora de tu. É mentira, tu não tá roubando nada dele. Tava falando sim. Tava falando do ladrão! Que? Meu Deus, é o ladrão! Agora achei o Wilson. O ladrão do pingente. Mãe, para de falar isso, que eu acho que isso é injustiça. Injustiça lá do pingente tá no dedo do Wilson. Tu tá maruco? Eu quero que tá no dedo dele é um anel. Por isso que a gente tem que ter muito cuidado pra quem a gente dá o anel, gente. Ele derreteu o pingente. Vamos chamar a polícia. Polícia não. Olha aqui, eu não quero saber da tua opinião, tá? O dia que sua opinião foi empréstimo consignado, eu aceito. Agora eu não quero porra nenhuma, eu vou chamar a polícia. É melhor não chamar a polícia pra evitar a exposição. Gente, pelo amor de Deus. Mas, por favor, para, tá? Tá? Eu não quero essa baixaria aqui antes do meu casamento, não. É isso mesmo, Sonara, eu vou casar! A Sonara tá aí? Não adianta chorar, não. Tá chorando aqui. Eu vou casar com o macho. Eu vou experimentar o macho. Joga o anel. Me joga o anel.
Caraca, eu peguei! Passaralho, passaralho. Esse anel aqui eu vou guardar e nunca ninguém mais vai achar. Eu estou derretendo o anel. Olha que Vilso, não adianta chorar que tu fica mais feio do que nunca. A partir de hoje, você não é mais meu genro. Eu vou dar parte na polícia e estou cagando para exposição. Olha aqui, mãe! Quando a verdade vier à tona, tu vai ter que engolir todas essas injustiças que tu tá fazendo com o Vilso. Cabelo ok, sobrancelha ok, maquiagem ok, a unha tá ok. Bora, amor! Vambora dessa casa que a gente não precisa ficar aqui, não. Tu já foi humilhado demais. Nunca mais. Vamos embora. Sogrinha, eu piso os pés nessa casa, viu? Pode ir. Piso os pés nessa cerâmica. Porque, ó, sete tipos de cerâmica num piso só. Bora! Ela tá roubando minha mochila! Que roubando tua mochila? Tua mochila é aquela ali, essa mochila é não, minha! Não, essa mochila é minha! Essa mochila é minha! Ei! Meu Deus! Meu Deus, meu ponto G! Meu Deus, meu ponto! Meu Deus do céu! Meu telefone que eu tinha guardado da época da Eliana! Meu Deus do céu! O meu pote que eu tinha ganhado na banheira do Gugu. Eu sentei no banquinho. Sentiu? Alô? O que que significa isso, Deus? O que significa é que a minha investigação falhou, porque a Brit também tem rabo preso. Quê? Não, não, ela tem intestino preso, rabo não. Não, ela também é criminosa. Para com isso! Eu não sou criminosa nada, mas essa mochila aí nem é minha! Não é sua? Não! Você deixa de ser sonsa, porque foi você com o candelabro, com a senhora Yellow no hall, que eu sei! O que é candelabro? O que é candelabro? Que você que é hall? Sonsa, você é cúmplice dele! Quê? Ô, gente, pelo amor de Deus, até agora vocês perceberam que o bandido é... como é que se chama? Macarrão? Maranhão! Maranhão! Gente, eu tô aqui calada.